möchte mich für die Kindergeschichte bedanken und auch für das Lied. Quero agradecer pela história de criança e também pela linda música. Manchmal, da weiß man ja ziemlich früh, dass man eine Predigt halten wird. Às vezes sabe-se de muito tempo que vai-se fazer uma pregação. Und häufig hat man dann schon so ein Thema im Kopf und bereitet das dann vor. E aí já se tem tema na cabeça e vai-se preparando. Diesmal wusste ich nur die Überschrift. Hoje, dessa vez, eu só sabia o título. Ich kann auch nicht mehr sagen, wie ich auf diese Überschrift kam. Eu também já nem sei dizer como é que eu cheguei a esse título. Aber ich wusste, die Predigt wird heißen, der dritte Elia. Mas eu sabia que a pregação vai se chamar o terceiro Elia. Nun, wenn es einen dritten Elia gibt, dann muss es ja auch einen ersten und zweiten Elia geben, ne? Mas se houve terceiro Elia, ou vai haver terceiro Elia, então houve o primeiro e o segundo Elias também. Die Grundlage für den ersten und zweiten Elia, beziehungsweise für den zweiten und dritten, finden wir in Maleachi 3, Vers 23 und 24. Maleachi? Sim, Malaquias, ou seja, a base do segundo e terceiro Elias temos em Malaquias. Maleachi? 3, 23 e 24. Capítulo 3, 23, versículo 23 e 24. Siehe, ich sende euch den Propheten Elia, ehe der große und furchtbare Tag des Herrn kommt. Und er wird das Herz der Väter den Kindern und das Herz der Kinder wieder ihren Vätern zuwenden, damit ich bei meinem Kommen das Land nicht mit dem Bann schlagen muss. Pois aqui em português tem Malaquias 4, aqui não tem 4. Ah, okay. Die letzten Verse in Maleachi. São os últimos versículos em Malaquias. Okay. Wie ist das nochmal auf Deutsch? Siehe, ich sende euch den Propheten Elia. Sim, é 5 e 6, versículo 5 e 6. Okay. Eis que eu vos enviarei o profeta Elias, antes que venha o grande e terrível dia do Senhor. E ele converterá o coração dos teus pais aos filhos e o coração dos filhos a seus pais, para que eu não venha e fira a terra com maldição. So, hier wird also gesagt in diesem Vers, aqui é dito nesse versículo, Elia kommt, bevor der Herr kommt. Elias vai vir antes que o Senhor venha. Und jetzt wollen wir mal schauen, wer denn der zweite Elia ist und wer der dritte ist. Agora vamos ver quem é o segundo Elias e o terceiro. Denn den ersten Elia, den kennen wir ja, das ist der Elia des Alten Testaments. Porque o primeiro Elias nós conhecemos é o Elias do Antigo Testamento. Und um zu verstehen, was ist denn der zweite und der dritte, schauen wir uns jetzt erstmal den ersten an. E para podermos compreender o que é o segundo e terceiro Elias, vamos olhar primeiro ao primeiro Elias. Er lebte zur Zeit des Königs Ahab. Ele vivia no tempo do rei Ahab. Alle bedeutenden Persönlichkeiten in Politik und öffentlichem Leben dienten Baal. Todas as pessoas do público oravam para o ídolo Baal. Baal. Die Frau von Ahab hieß Isabel. E a mulher do Ahab, Acabe, era Isabel. Sie kam von Tyrus, dem Volk der Zidonier. E ela veio Tyrus. Do Tiros, sim, do povo dos Sidônios. Und sie hat ganz Israel von der Anbetung Jahwes zur Anbetung Baals bekehrt. E ela converteu, para assim dizer em aspas, as pessoas da adoração de Javé para a adoração do Baal. Genauso wie bei Salomo, der seinen ausländischen Frauen Häuser für ihre Götter baute. Como também
Com Salomão, onde ele deixou que as mulheres deles construíssem templos para os deuses deles, so macht es auch Ahab. Er baute ein Anbetungshaus für Baal mit einem Altar darauf. e assim também Acabe fez para a sua mulher, ele construiu uma casa, um templo para o Baal. Aber es ist nicht nur so, dass sie die Israeliten zum Glauben an Baal bekehrte, diese Isabel, Mas não foi só que ela converteu os israelitas para acreditarem e orarem para Baal, sondern sie ließ auch möglichst alle Propheten Jahwes töten. mas ela também mandava matar todos os profetas de Deus. Wir lesen von einem treuen Nachfolger Jahwes, der hatte 100 Propheten versteckt. Ihr erinnert euch vielleicht. Nós lemos de uma pessoa fiel que escondeu 100 profetas, vocês talvez se lembram. Und im ganzen Volk Gottes, das sicherlich mehr als 2 Millionen Menschen waren, E em todo o povo de Deus, que certamente eram mais de 2 milhões, gab es noch 7.000, die an Jahwe glaubten. ainda havia 7.000 que acreditavam em Javé. Und Elia war es jetzt, der die Propheten der Astarte und des Baal auf den Berg Karmel rief. E foi o Elias que chamou os profetas da Astarte e do Baal para irem para o monte de Carmel. Und er baute dort den Altar wieder auf. E ele reconstruiu o altar lá. Er legte das Opfer auf den Altar. Ele colocou o sacrifício em cima do altar. Und er ließ noch Wasser darüber gießen. E ele ainda colocou água em cima do sacrifício. Und dann betete er. E aí ele orou. Er sagte, lasst dieses Volk erkennen, wer der wahre Gott ist. Ele disse, deixa que esse povo reconheça quem é o Deus verdadeiro. Und Feuer kam vom Himmel und fraß alles auf. Das Opfer, den Altar, selbst die Erde, das Wasser, alles. E fogo veio do céu e comeu tudo. A água, o sacrifício, até a terra e o altar em si. Und das Volk bekannte, ja, das ist der wahre Gott, der dieses Feuer geschickt hat. E o povo teve que reconhecer, sim, esse é que é o Deus verdadeiro. Und so wurden die Propheten Baals getötet. E assim os profetas de Baal foram mortos. Und Gott schenkte dann danach wieder Regen, denn es war 3,5 Jahre trocken. E depois disso veio finalmente novamente a chuva, porque houve seco por 3 anos, seca. Und Elia sprach zu dem Ahab, dem König, E Elias falou para o rei Acab. es wird regnen, mach dich schon mal fertig, es wird bald regnen. Vai chover, prepara-te, porque vai chover. Dieses Ereignis auf diesem Berg Karmel Esse acontecimento no Monte de Carmel zeigte eindrücklich, wer der wahre Gott ist. mostrou claramente quem é o Deus verdadeiro. Es war ein Wendepunkt in der Geschichte Israels. Foi ponto de mudança para o povo de Israel, Weg von der Anbetung Baals hin zur Anbetung Jahwes. Onde eles viraram-se da adoração de Baal para a adoração de Javé. Aber es gab dann noch ein Problem, Mas ainda houve problema, und das Problem hieß Isabel. e o problema se chamava Isabel. Sie Jezebel. Sie wollte sich das natürlich nicht gefallen lassen als Königin. Ela não queria deixar passar isso assim, como rainha. Aber darauf kommen wir später nochmal zurück. Mas vamos voltar para este assunto. Jetzt wollen wir uns anschauen, wer ist denn der zweite Elia? Agora vamos olhar quem é o segundo Elias. Jesus selbst sagt, wer er war. Jesus próprio diz quem é que era.
Also der Elia soll ja kommen, bevor der Herr, bevor Gott kommt, bevor Jesus kommt. Porque o Elias deveria vir antes que Jesus venha, So steht es in ou Maleachi. seja, que o Senhor venha, e assim está escrito em Malaquias. Und jetzt kommt Jesus auf diese Erde, sein erstes Kommen. E agora Jesus vem a esse mundo, a sua primeira vinda. Und ihr kennt vielleicht die Aussage der Pharisäer und Schriftgelehrten, du kannst nicht der Messias sein, Elia ist ja noch nicht gekommen. E vocês talvez conhecem a fala que os fariseus diziam que tu não podes ser o Jesus porque o Elias ainda não veio. Und Jesus sagt, Elia ist schon gekommen. Mas Jesus disse, o Elias já veio. Und in Matthäus 11 sagt er, Elia ist Johannes der Täufer. E em Mateus 11 ele diz que o Elias é o João o Batista. Er ist derjenige, der den Weg vorbereitet für die Ankunft des Herrn. Ele é que é aquele que prepara o caminho para a chegada de Jesus, de Deus. Und deshalb wollen wir uns einmal anschauen, wie denn das Leben von Johannes dem Täufer so aussah. E por isso vamos olhar um pouquinho para a vida de João Batista. Oh, das Wort, weiß ich nicht, ob du das übersetzen kannst. Er führte ein Einsiedlerdasein, kannst du auch vergessen. Also, Johannes... Era uma vida só, ou seja, ele morava sozinho, solitária. Ja, ja. Ja, solitária aber ja, eremita, weiß ich nicht, aber é mais solitária. Also, er lebte den Großteil seines Lebens in der Wüste. Ele vivia a maior parte da sua vida no deserto. Er zog sich also ganz zurück in die Einsamkeit. Ele então recolhia-se para a solidão. Er lebte ein einfaches Leben. Ele vivia uma vida simples. Also der hatte nicht so einen Anzug wie ich. Ele não tinha fato assim como ele. Er kleidete sich mit Kamelhaar. Ele vestia-se com assim, pele de camelo. Sim, camelo. Und er aß Karob, Schoten oder Heuschrecken und wilden Honig. E ele comia xarope? Não, alfarroba. E mel. Heuschrecken? Pois, isso é... Es gibt unterschiedliche Übersetzungen. Há traduções diferentes que também comeu aqueles animaizinhos, gafanhotos. Und die Wüste war für ihn der Ort, wo er Gott fand. E o deserto foi o lugar onde ele conheceu a Deus. Oder man könnte sagen, es half ihm, seinen göttlichen Auftrag zu erfüllen. Ou melhor, ajudou-lhe a começar e a fazer o pedido, ou seja, aquilo que Deus quis para ele. Es gab ja viele Menschen in der Bibel, die sich vorbereiteten für ihren Dienst in der Einsamkeit in der Wüste. Houve muitas pessoas na Bíblia que se preparavam para a sua missão no deserto. Zum Beispiel ein Mose. Moisés, por exemplo. Aber wir schauen uns an, was hat denn der Johannes der Täufer gesagt, gepredigt, verkündigt? Mas vamos agora olhar o que o João Batista pregou. Er hat aufgerufen zur Umkehr. Ele chamou para que as pessoas mudassem. Er hat gesagt, ihr sollt Buße tun. Convertem-se e façam buße. Arrependei-vos. Und er hat gesagt, warum sie das tun sollen. E ele também disse por que eles deveriam fazer isso. Er sagt, weil das Himmelreich ist ganz nahe gekommen. Porque ele disse que o céu está muito perto. Und er hatte auch gesagt, als Zeichen der Vergebung eurer Sünden lasst euch taufen. E ele também disse que, como sinal dos vossos pecados sejam apagados, deixam-se batizar. Durch sein eigenes Leben stellte er die Lebensweise der Zeit damals sehr in Frage. Pela sua própria vida, ele colocou em questão a vida das outras pessoas, da vida comum. Und er verkündigte das Gericht, das jüngste Gericht.
E ele também falava do juiz, do julgamento que em breve virá. Wie kann man die Zeit beschreiben, in der er lebte? Como nós podemos descrever o tempo em que ele viveu? Die Menschen warteten auf einen Messias. As pessoas esperavam por um Messias. Also es war nicht so, dass die nicht auf einen Messias gewartet haben. Não foi assim que eles não esperavam por um Messias. Aber dieser Messias sollte sie von den Römern befreien. Mas esse Messias deveria livrá-los dos romanos. Die Religion dieser Zeit war eine eher formale, unpersönliche Religion. A religião desse tempo era mais formal e menos pessoal. Aber grundsätzlich erwarteten die Menschen die Ankunft des Messias. Sie sehnten sie herbei. Mas assim, em geral, eles estavam à espera do Messias e estavam a desejar por isso. Und wenn Johannes verkündigte, dann traf diese Botschaft die Menschen. E quando o João o Batista pregava, então essa mensagem tocava os corações das pessoas. Denn sie hatten ja eine Sehnsucht in sich, von den Römern frei zu werden, und sie verbanden die Ankunft des Messias damit, dass sie frei sein werden. Porque eles tinham o desejo de serem livrados dos romanos e eles faziam a conexão que iria ser, ou seja, o Messias iria livrá-los dos romanos. So gingen viele Menschen zu Johannes, ihn zu hören. E assim muitas pessoas iam ter com João o Batista. Seine Kleidung, sein Lebensstil weckte in ihnen die Hoffnung, da könnte was passieren. A maneira dele de comer e de viver fazia com que eles tivessem a esperança que alguma coisa acontecesse diferente. Die Hoffnung, dass Gott sich seinem Volk wieder zuwenden wird. A esperança que Deus vai se virar outra vez para o seu povo. Aber er sagte ganz klar, ich bin nicht der Messias. Mas ele disse claramente, eu não sou o Messias. Er hatte von Gott die Information, dass es wird einer kommen, auf den der Heilige Geist fällt und auf ihm bleiben wird. Ele teve a informação de Deus que vai ser alguém onde o Espírito Santo vai se pousar e vai ficar. Und viele Jünger von Johannes dem Täufer haben sich dann später Jesus angeschlossen. E muitos dos seguidores de João Batista depois foram seguidores de Jesus. So, wenn Jesus selbst sagt, diese Verheißung in Maleachi hat sich erfüllt in Johannes dem Täufer. Se Jesus próprio diz que essa profecia de Malaquias foi cumprida em João Batista, wie komme ich dann darauf zu sagen, da gibt es noch einen dritten Elia? Como é que eu venho a dizer que ainda haverá um terceiro Elias? Nun, es gibt ja viele Verheißungen in der Bibel, die sich zweimal, dreimal, viermal erfüllen. Há muitas promessas na Bíblia que se voltam a acontecer 2, às vezes 3 ou 4 vezes. Zum Beispiel die Verheißung des Heiligen Geistes aus Joel. Por exemplo, a promessa do Espírito Santo do livro de Joel. Sie hat sich erfüllt zu Pfingsten bei den Jüngern. Ela aconteceu na Páscoa, no Pentecoste, com os seguidores de Jesus. Sie wird sich am Ende der Zeit wieder erfüllen. Mas também vai acontecer novamente no final do tempo. Und eigentlich erfüllt sie sich in jedem von euch. E em si, ela acontece em cada um de nós, de vós. Das heißt, eine Prophezeiung kann mehrere Erfüllungen haben. Ou seja, uma promessa pode ter vários cumprimentos. So, damit behaupte ich, es gibt noch einen dritten Elia. E assim eu digo que haverá um terceiro Elias. Und zwar dann, wenn Jesus kurz bevor Jesus wiederkommt. E vai ser muito curto antes que Jesus venha outra vez. Wann wird es sein? E quando vai ser? Jetzt. Agora. Jetzt. É agora.
um zu verstehen, was dieser dritte Elia tut oder tun muss, oder ja, Para compreender o que esse terceiro Elias vai fazer ou deve fazer, schauen wir uns noch einmal an, wie das mit dem ersten und zweiten Elia war. vamos olhar novamente curto como foi com o primeiro e segundo Elias. Ich habe ja schon beschrieben, etwas davon beschrieben, aber wir wollen ja noch mal genauer hinschauen. Eu já expliquei e descrevi algumas coisas, mas vamos olhar novamente. Da ist zum Beispiel die Sache mit der Isabel. Aí, por exemplo, o ponto com a Jezebel. Elia erlebt wie das ganze Volk, also alle erleben, wie Gott seine Macht demonstriert. Todos vivem o momento onde Deus mostra o seu poder. Und dann lässt Isabel Elia sagen, ich werde dich umbringen lassen. E aí a Jezebel diz para o Elias, eu te vou matar. Und Elia, ja, was erwarten wir jetzt von Elia? E o que nós estamos à espera de Elias? Wir erwarten von ihm, dass er zu Gott betet und sagt, Gott, du bist allmächtig, du hilfst mir. Danke. Nós estamos à espera que ele se ajoelhe, ore para Deus e diz, tu és todo-poderoso, ajuda-me. Ein paar Stunden vorher hat er ein enormes Wunder gesehen. Algumas horas antes, ele viu um milagre extremamente grande. Und was macht er? Ihr wisst es. E o que ele faz? Vocês sabem? Er flieht. Ele foge. Er hätte ja eigentlich denken können, Gott wird mich nicht im Stich lassen. Ele podia ter pensado, Deus não me vai deixar. Außerdem in seinem Gebet hat er gesagt, Gott, schicke Feuer, damit die erkennen, dass du mich gesandt hast. E ele também disse na sua oração para Deus mandar fogo, para que eles possam reconhecer que Deus o mandou. Das heißt, die Sache auf dem Karmel hat er nicht so einfach entschieden, ich mache das jetzt mal. Ou seja, todo o acontecimento no Carmel, ele não decidiu assim por ele próprio. Sondern Gott hat ihm gesagt, mach das. Mas sim, Deus lhe disse, faz isso. Mas Elia flieht. Mas Elias foge. Und damit konnte die Erneuerung und Reformation im Volk Israel nicht komplett durchgeführt werden von Gott. E assim, por causa disso, a renovação e a reforma não conseguiu se concluir completamente. Wir sagen ja immer, eine Erneuerung, eine Reformation findet statt durch Gebet. Nós dizemos que uma renovação e uma reforma acontece por oração. Das ist sicherlich richtig. E certamente está certo. Wir können auch Beispiele dafür geben. E nós temos vários exemplos para isso. Ihr kennt bestimmt diese Geschichte von dem Prediger, der einen neuen Bezirk übernimmt. Vocês certamente conhecem a história de pregador que recebe um novo lugar, um novo distrito. Und seine Gemeinde wächst jedes Jahr um 3%. E a igreja dele cresce cada ano por 3%. Aber unglücklicherweise sterben auch 3%. Mas infelizmente 3% também morrem. So dass die Mitgliederzahl stagniert, also immer gleich bleibt. E assim a quantidade de pessoas na igreja fica igual. Und die Gemeinde, er fragt Gott, was soll ich machen? E então ele pergunta a Deus, o que é que eu devo fazer? Und die Gläubigen fangen an zu beten. E então os crentes começam a orar. Irgendwann haben sie sich überlegt, ja, wir müssen auch irgendwas tun. E depois de algum tempo disseram, bem, nós também deveríamos fazer alguma coisa. Nun, sie lebten in einem sehr reichen Gebiet. Es waren alle reiche Leute dort. E eles moravam num distrito muito rico. Eram muito ricos as pessoas. Und sie stellten fest, dass
die Leute eigentlich nur interessiert waren an Golf und an Essen. E então viram que as pessoas estavam interessadas só em golfe e comida. Und so haben sie dann ein Golfturnier organisiert. E assim eles começaram a fazer um jogo, um torneio de golfe. Und wer teilnehmen wollte, musste so ein bisschen was zahlen. E quem queria participar tinha que pagar uma pequena parte. Und dieses Geld wurde dann für einen guten Zweck gespendet. E então esse dinheiro foi usado para ser doado para um propósito bom. Und so bekam die Gemeinde Kontakt zu den Menschen um sie herum. E assim a igreja começou a ter contacto com as pessoas à sua volta. Und wir haben dann noch ein zweites Golfturnier und ein drittes Golfturnier organisiert. E então fizeram mais um torneio de golfe e mais um. Und dann hat der Pastor den teilnehmenden Menschen angeboten, für sie zu beten. E então o pastor começou a dizer às pessoas que ele podia orar para eles. Und auch reiche Menschen haben Probleme und Sorgen. E também pessoas ricas têm problemas e preocupações. Und so konnte man sehr gute Kontakte knüpfen. E assim conseguiram fazer conexões boas. Und die Gemeinde verdoppelte ihre Mitgliederzahl mit der Zeit. E assim, com o tempo, a igreja ficou com a quantidade dupla de pessoas. Also warum ist das passiert? Weil man gemeinsam gebetet hat. Gebet ist absolut wichtig. E por que aconteceu? Porque oraram juntos, certamente é muito importante. Und hier bei Elia Nummer 1, da ging es halt um ein ganzes Volk. E aqui no Elias número 1, tratava-se de um povo inteiro. Und Elia ließ sich leider entmutigen. Mas o Elias, infelizmente, ficou sem... deixou-se entmutigen. Sim, desanimou-se. Und wir können sagen, gegen Entmutigung hilft E nós podemos dizer que contra desânimo ajuda Glaube, Gebet, Arbeit. Glaube, Gebet und Arbeit. Fé, trabalho e oração. Gott weiß, was du brauchst. Deus sabe o que tu precisas. Verfügt über alle Macht. Ele tem todo o poder. Hat eine große Liebe zu den Menschen. Ele tem um amor muito grande pelas pessoas. Auch zu dir. E também por ti. Hat ein großes Erbarmen über die Menschen. Ele tem uma grande misericórdia para com as pessoas. Wenn dir also etwas verspricht, se ele te promete algo, dann hält es auch. Então ele também o fará. Verliert dir auch die nötige Kraft, das zu tun. E ele também te dá o poder que tu precisas para chegar ao ponto de ele te poder dar essa promessa. Paulus hatte ein großes Problem. E Paulo teve um problema muito grande. Und betet zu Gott, Gott, nimm mir das Problem. E ele orou a Deus e ele disse, por favor, tira-me esse problema. Und Gott sagt, lass dir an meiner Gnade genügen. Meine Gnade reicht. E Deus lhe respondeu, a minha graça chega, te basta. Wenn du schwach bist, dann bist du stark in mir. Se tu és fraco, és forte em mim. Nun, wie ist es heute mit den Menschen um uns herum? Como é hoje com as pessoas à nossa volta? Sie erheben das Menschliche über das Göttliche. Eles colocam a humanidade em cima da divindade. Sie verehren berühmte Persönlichkeiten. Eles adoram pessoas muito conhecidas. Sie beten vielleicht das Geld an. Eles talvez oram para o dinheiro.
Sie setzen die Lehren der Wissenschaft über die Lehren der Bibel. Eles colocam os ensinos da ciência em cima dos ensinos da Bíblia. Baal heißt heute anders. O Baal chama-se hoje diferente, Aber so unterschiedlich ist das gar nicht. mas assim tão diferente não é. Es herrschen Zweifel, es herrschen Unglaube in unserer Gesellschaft. Há falta de fé e há Zweifel, dúvida na humanidade. Es wird öffentlich gelehrt, dass die Vernunft höher steht als das Wort Gottes. E é dito que Vernunft, ou seja, o bem, aquilo que nós temos dentro de nós, assim, a razão, está em cima da palavra de Deus. Der göttliche Maßstab ist nicht mehr wichtig, das Gesetz. E eles estão a dizer que a meta que Deus colocou já não é tão importante, a lei. Die Menschen wissen selbst, was gut für sie ist, hat Satan schon gesagt. As pessoas sabem por elas o que é bom para elas, e já Satanás disse isso. Unsere Zeit ist vielleicht gar nicht so anders wie die Zeit von Elia. E o nosso tempo não é tão diferente como o tempo do Elias. Der Reichtum, A riqueza, der Ruhm, a celebridade, das Vergnügen, Alegria, sim, o gozo, ou seja, quando as pessoas fazem o que elas querem e têm. Das ist das, wonach die Menschen heute jagen. É aquilo que as pessoas hoje estão a correr atrás. Aber Gott sagt, dass sein Gesetz am Ende der Zeit wieder zu Ehren kommen wird. Mas Deus diz que no final do tempo a lei dele vai voltar outra vez a ter honra, ser honrada. Und auch in der Stunde der größten Gefahr wird sich Gott menschliche Werkzeuge aussuchen. E também no tempo com mais perigo, Deus vai escolher pessoas humanas a serem os trabalhadores dele. Und sie werden diese Botschaft verkündigen, die es zu verkündigen gilt. E eles vão levar a mensagem que é para ser levada. Sie werden dort ansetzen, wo die Schwachpunkte sind in unserer Gesellschaft. Eles vão colocar o peso, vamos dizer assim, nos pontos fracos da sociedade. Sie werden den Sabbat hochhalten. Eles vão colocar o sábado para cima. Sie werden sagen, dass Gott gefürchtet werden. Gott ist derjenige, dem Ehre gebührt. E também vão dizer que Deus deve ser aquele que deve receber a honra e o respeito. Auch heute werden sie sagen, die Stunde seines Gerichts ist wieder gekommen. E também hoje vão dizer novamente que a hora do julgamento é vinda. Sie werden sagen, dass der Schöpfer Gott angebetet werden soll. Eles vão dizer que o Criador deve ser adorado. Und sie werden auch sagen, dass das Mahlzeichen des Tieres nicht angenommen werden soll, sondern das Siegel Gottes. E também vão dizer que o sinal da besta não deve ser aceita, mas sim o sinal de Deus. Es wird genauso wie bei Elia eine Grenzlinie geben, eine ziemlich scharfe Grenzlinie zwischen der einen und der anderen Seite. Vai haver uma linha muito exata e muito afiada entre Zwischen einer und der anderen Seite. Entre um lado e o outro. Elia hat gesagt, wie lange hinket ihr auf beiden Seiten? E Elias já disse por quanto tempo vocês vão estar dos dois lados com os. Ist der Herr Gott, so wandelt mit ihm. Se Deus ou seja, se o Senhor é Deus, então seguem a Ele. Ist Baal Gott, dann müsst ihr mit ihm wandeln. Se Baal é Deus, então vocês seguem-o.
Und Baal, das kann, wie ich schon sagte, Reichtum, Ehre, Vergnügen, alles sein. E como eu já tinha dito, o Baal pode ser muita coisa: dinheiro, sim, fartura, comida, muitas coisas. Und wir sind aufgerufen, uns wie dieser erste Elia von diesen Dingen zu entfernen, also von der Welt zu entfernen. E nós somos chamados para nós sairmos e irmos embora dessas coisas mundanas. Damit sind wir nicht unbedingt beliebt. E isso não nos vai fazer muito amados por todos, Aber wir wollen Gott dienen und nicht Baal. mas nós queremos seguir a Deus e não a Baal. Und es wird uns auch gesagt, dass wenn der äußere Druck auf uns zunimmt, E também nos é dito que quando a pressão de fora vai ficar cada vez maior, im Deutschen steht bei Egewald, dann wird so mancher Stern vom Himmel fallen. a pressão vai ficar maior em cima de nós, então também diz na Bíblia que algumas estrelas vão cair do céu. Das heißt, jemand, der offensichtlich ein guter, gottgläubiger Christ ist, wird dann aufgeben. Isso significa que vão haver pessoas que são bons cristãos, mas que vão se desanimar. Und das Einzige, was dagegen hilft, ist, wenn wir uns an Jesus Christus halten. E a única coisa que vai ajudar é se nós seguirmos e nos agarrarmos a Jesus. Wir wollen uns Johannes den Täufer noch einmal anschauen. Vamos olhar novamente também para o João o Batista. Hat den Weg bereitet für Jesus Christus erstes Kommen. Ele preparou o caminho para a primeira vinda de Jesus. Ruft auf zur Umkehr und zur Gerechtigkeit. Ele chama para as pessoas se converterem e para Gerechtigkeit, Justiça. Zum Beispiel sagt er den Soldaten, was sie tun sollen. Ele diz para os soldados o que eles deveriam fazer. Hat ihnen gesagt, sie sollen gerecht handeln. Sie waren zwar Soldaten, aber sie sollen trotzdem gerecht handeln. Eles eram soldados, mas ele lhes disse para eles atuarem justos. Und ruft auf zur Buße, bevor Jesus wiederkommt. E ele também chama para as pessoas se arrepender antes de Jesus voltar, ou seja, antes de Jesus vier. Und auch heute brauchen wir Menschen, die auf Jesus Christus hinweisen. E também hoje nós precisamos de pessoas que mostram e apontam para Jesus, die auf das Lamm hinweisen, das der Welt Sünde trägt. Que apontam para o Cordeiro que está a levar todo o pecado do mundo. Johannes der Täufer hat die Menschen dazu eingeladen, sich auf die Wiederkunft des Messias, die Ankunft des Messias vorzubereiten. João o Batista, ele convidou as pessoas a se prepararem para a vinda de Jesus, do Messias. Nichts anderes ist unsere Aufgabe. E não há nada diferente do que esta que é a nossa missão. Wenn man sich das Leben von Johannes anschaut, e se nós olharmos a vida de João, wenn so gelebt hätte wie alle anderen zu seiner Zeit, se ele tivesse vivido como todos os outros no seu tempo, dann hätte seinen Auftrag nicht erfüllen können. Ele não iria ter concluído a sua missão. Das heißt, ich sehe daraus, eu concluo disso, der Lebensstil, den du lebst, der hat einen Einfluss, ob du diesen Auftrag ausführen kannst oder nicht. O teu estilo de vida tem a ver se tu consegues concluir a tua missão ou não. Johannes war auch ein sehr mutiger Mann. João era uma pessoa muito corajosa.
Er ist dem König war es, glaube ich, ja, also den Herrschern damals entgegengetreten und hat ihnen gesagt, was sie falsch machen. Ele foi para as pessoas naquele tempo, os reis daquele tempo, e lhes disse o que eles deveriam fazer. Er hat zum Beispiel Herodes gesagt, die Frau, die du hast, ist nicht rechtmäßig, dass du die hast. Ele disse para o Herodes que a mulher que tu tens não é, sim, não é tua. Und er hat die Menschen aufgefordert, sich zu entscheiden. E ele disse para as pessoas, para elas tomarem uma decisão. Und zwar hat er gesagt, lasst euch taufen im Jordan. Lhes disse, deixam-se batizar no Jordão. Das war das Zeichen ihrer Umkehr und das Zeichen ihrer Sündenvergebung, dass ihnen die Sünden vergeben wurden. Era a demonstração da sua decisão e também da parte que lhes foram tirados os pecados, ou seja, perdoados os pecados. Auch heute ist es angebracht, dein Leben zu ordnen und zu verändern. E também hoje em dia deveríamos mudar e alterar a nossa vida. Und ein Gott wohlgefälliges Leben zu führen. E ter uma vida como Deus a quer. Nun, der dritte Elia. O terceiro Elias. Es ist du und ich. Es sind du und ich. Somos tu e eu. Es gilt, sich auf die Wiederkunft Jesu vorzubereiten. Deveríamos nos preparar para a vinda de Jesus. Und offensichtlich ist es dazu auch wichtig, einen einfachen Lebensstil zu haben. E como se demonstra, é importante ter estilo de vida simples. Es gilt, Jesus Christus fest zu vertrauen. E trata-se de confiar em Jesus muito forte. Jederzeit seiner Hilfe zu vertrauen, auch wenn es da eine Isabel gibt in deinem Leben. E confiar também em Deus, também se há uma Jezebel na tua vida. Eine klare Entscheidung für Jesus Christus treffen jeden Tag. Uma decisão clara para Deus todos os dias. Und offensichtlich ist eine Anpassung an den Lebensstil der Welt nicht gut. E a tentativa de se adaptar ao estilo de vida do mundo não é bem. Mir ist bei dieser Vorbereitung klar geworden, Na preparação dessa pregação foi-me claro. wir reden immer, ja, darf ich noch das oder soll ich noch dieses oder mache ich noch das? Às vezes nos perguntamos, eu posso fazer aquilo ou ainda posso fazer isto? Du kannst Jesus Christus fragen, was wichtig ist, damit du seinen Auftrag erfüllen kannst. Mas tu podes perguntar a Jesus Cristo o que é importante para ti, para que tu possas concluir a tua missão. Es ist offensichtlich so, wenn du einen bestimmten Lebensstil hast, dann wird dich das so prägen, dass du bestimmte Dinge einfach nicht mehr für Gott tun kannst. Dependendo de que estilo de vida tu tens, esse estilo de vida vai te moldar de tal forma que não vais ser capaz de fazer algumas coisas. Das ist mir irgendwie klar geworden. Para Deus. Isso me ficou claro. Von dieser Seite der Sache habe ich die Sache nie betrachtet. Desse lado eu nunca olhei para esta situação. Es geht nicht darum, dass ich 100 Jahre alt werde. Não se trata de ficar com a idade de 100 anos. Oder besser 120. Ou 120. Es geht darum, Gottes Auftrag zu erfüllen. Mas sim trata-se de fazer e concluir a missão de Deus. Es geht darum, den Schöpfergott anzubeten. Trata-se de adorar o Criador. Es geht darum, das Mahlzeichen des Tieres entschieden abzulehnen. E trata-se também de negar o sinal da besta. Es geht aber auch darum, ein klar umrissenes Gottesbild zu haben.
E também trata-se de ter uma imagem de Deus clara e definida. Ein Gottesbild, das weiß, dass dieser Gott jeden Menschen retten will. Uma imagem de Deus que diz que este Deus vai salvar ou quer salvar cada pessoa. Will ich auch jeden Menschen retten? Oder dass jeder Mensch gerettet wird? Quero também que cada pessoa seja salva. Wie aktuell ist das in meinem Leben, in meinem Herzen? Quão atual isso é na minha vida e no meu coração. Jesus Christus wird mit ganzer Kraft daran arbeiten. Von ganzem Herzen. Jesus vai trabalhar com toda a força e com todo o coração para isto. Aber trotz allem brauche ich das anhaltende und innige Gebet zu meinem Gott. Mas ainda assim eu preciso da oração contínua com Deus. Und dieses anhaltende Gebet, was heißt denn anhaltendes Gebet? O que significa oração contínua? Wie lange betet eine Mutter, dass ihr Kind zu Gott kommt? Quantos anos uma mãe ora para Deus para que a criança converte-se para Deus? Bis sie stirbt. Até ela morrer. Bis sie stirbt. É até ela morrer. Wie lange hat Abraham gebetet um einen Nachkommen? Por quanto tempo Abraão orou para um filho, um quê? Um sucessor? Mindestens 25 Jahre. Por volta de 25 anos. Jesus kommt bald wieder. Jesus em breve voltará. Dauert nicht mehr lange. Já não falta muito. Und du hast nur hier auf dieser Erde dieses eine Leben. Tu só tens uma vida nesse mundo. Und du darfst diesem Jesus vertrauen. E tu podes confiar neste Jesus. Du darfst mit aller deiner Kraft ihm nachfolgen. E podes segui-lo com toda a tua força. Und er wird dir dabei helfen. E ele te vai ajudar. Weil er will, dass du einmal bei ihm bist. Porque ele quer que tu estejas com ele um dia. Und darauf dürfen wir uns jetzt schon freuen. E nisto nós já podemos ficar felizes agora. Amen. Amém. Wir wollen beten. Vamos orar. Unser Gott und Herr, Querido Deus e Senhor, du hast versprochen, dass der Elia kommen wird. tu prometeste que virá o Elias. Und er ist schon einmal gekommen vor deiner ersten Ankunft hier auf dieser Erde. E ele já veio antes da tua primeira vinda nessa terra. Wir wollen dich bitten, dass du uns die Gnade schenkst, dass wir der dritte Elia sind. E nós te queremos pedir que nos possas dar a misericórdia de nós podermos ser o terceiro Elias. Wir wollen dich bitten, dass du uns Herzen gibst, Queremos te pedir que nos dês corações die bereit sind, morgen zu sterben, wenn 1000 Menschen gerettet werden. que estejam preparadas de morrer amanhã se com isto mil corações sejam ganhados. Weil du bist auch für uns gestorben. Porque tu também morreste por nós. Du bist gestorben, weil du uns liebst. Morreste porque tu nos amas. Hilf uns, dass wir die Menschen lieben und bereit sind, sogar für sie zu sterben. Ajuda-nos que nós possamos amar as pessoas e sermos também capazes de morrer por elas. Hilf uns, wahre Elias zu sein. Ajuda-nos a sermos verdadeiros Elias. Wir wollen dir jetzt dafür danken. E queremos te agradecer por isso. Wir wollen dir für deine Hilfe danken. Queremos te agradecer por tua ajuda. Wir wollen dir dafür danken, dass du mit jedem hier sein wirst. E queremos te agradecer que vais estar com cada um de nós. Wir loben und preisen dich dafür. Nós te louvamos. Amen. Amém.